Olá, pessoal. Meu nome é Lígia Mantovani. Eu sou delegada de polícia no estado de Minas Gerais, pós-graduanda em segurança pública e polícia judiciária, especializada em direito civil, autora de obras jurídicas pela Juspódium, aprovada para delegada de polícia também em outros estados, como Mato Grosso. E hoje eu estou aqui para conversar com os senhores sobre a lei complementar da Polícia Civil do estado de Minas Gerais. A Lei 5.406 de 1969. Como eu conversei com os senhores numa outra oportunidade, eu expliquei a cronologia dessas leis complementares. A Lei 5.406 de 69 foi a lei complementar, a lei orgânica, né, que regulamentou a Polícia Civil de Minas Gerais durante muito tempo, até 2013. Quando veio a Lei Complementar 129 e fez as alterações. Como que aconteceu? A Lei Complementar 129 tratou, então, da toda aquela parte inicial, estrutura da Polícia Civil. Vamos fazer uma breve, né, uma breve recapitulação. A gente falou da estrutura, como é que funciona, se divide em órgãos de administração superior, que é a chefia de junta, o Conselho Superior da Polícia e a Corregedoria Geral. Aí, além da administração superior, temos a administração, que é composta pelo gabinete da chefia, a ACADEPOL, o DETRAN e as quatro superintendências, né? Tratou também sobre o ingresso, o estágio probatório, licenças, as diversas formas para tratamento de saúde, as indenizações, diária, ajuda de custo, auxílio funeral, maternidade, enfim. Todos esses tópicos foram tratados pela Lei Complementar 129 de 2013. Entretanto, a parte de transgressões disciplinares ficou lá na Lei de 69. Então, toda essa parte do que compõe, o que constitui uma transgressão disciplinar? Quais são as condutas praticadas por esse servidor que configuram uma transgressão? Quais as penalidades a que ele está submetido? Suspensão, advertência, repreensão, como é que funciona isso? Se for instaurada uma sindicância, como que vai ser, como que ela vai tramitar? O que que terá? E se for um procedimento administrativo disciplinar? No que se constitui? É necessário uma comissão? Não é? Como que se dá esse procedimento para a apuração de uma transgressão disciplinar, do início ao final, os prazos para iniciar, a forma de citação, o prazo para conclusão, quais as penalidades que esse servidor pode estar submetido, se gera demissão, se não gera? Todos esses tópicos estão lá na Lei 5.406 de 69, que nós vamos estudar nesta aula, de forma pormenorizada e detalhada. É uma leitura maçante, é letra da lei, literalidade. Com certeza, vai cair uma questão, pelo menos na prova dos senhores, a respeito da parte de transgressões disciplinares. É um tópico importantíssimo em que eu arrisco a dizer que pelo menos uma vai cair. Então, os senhores devem ter conhecimento das condutas que configuram transgressão, o que é vedado ao servidor e quais as penalidades. Quem que pode aplicar? Se for uma suspensão, quem que pode aplicar? Se for uma demissão, qual é a autoridade competente para fazer isso? Cada uma das transgressões disciplinares, ela é de competência de uma autoridade. E ela tem um prazo. Então, por exemplo, suspensão até 5 dias pode ser uma pessoa que aplica. A suspensão até 30 dias, outra. Suspensão até 60, até 90. Todos esses tópicos, eles vão ser tratados nesta aula, ok? Vamos lá, a gente vai dar início. Peguem o material e eu aguardo os senhores. Vamos então, vamos analisar essa lei
Lei 5.406 de 69, pessoal. Lei orgânica, regime disciplinar da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. Artigo 142. As disposições aplicam-se a todos os servidores no exercício das funções de natureza policial. Então, primeira coisa que os senhores devem ter conhecimento: essa lei, ela se aplica a todos de maneira indiscriminada. Todas as carreiras policiais. Os senhores lembram das carreiras que já foram estudadas lá na Lei Complementar 129? Delegado de polícia, escrivão, investigador, médico legista e perito. Então, as cinco carreiras que compõem, aplicam-se essas disposições da Lei 5.406. Para além dessas, também se aplica aos cargos administrativos que compõem os quadros da Polícia Civil. Quais são os cargos administrativos que compõem? Analista e técnico. Então, o técnico administrativo e o analista da Polícia Civil, que são os cargos administrativos que compõem também o quadro de pessoal da Polícia Civil de Minas Gerais, também vão ficar sujeitos a essas transgressões. Então, se nós temos lá um técnico que comete alguma conduta que se configura uma transgressão, ele vai ser punido, ele vai ser, esse, a conduta dele vai ser apurada, vai ser fiscalizada pela Corregedoria Geral da Polícia Civil e vai ser instaurado um procedimento e, se necessário, ele vai ser submetido a uma punição, a uma suspensão ou até uma demissão. Então, quando a gente está no dia a dia e acompanha o boletim interno, não é incomum verificar lá que um técnico está respondendo uma sindicância, um analista está respondendo a uma sindicância, um procedimento administrativo, e vai ser submetido, né, a um procedimento correicional, ficando sujeito às penalidades previstas na lei, tá bem? E todo esse procedimento, ele é pautado em quais princípios? Principalmente, o que embasa o procedimento de apuração das transgressões disciplinares é o princípio da hierarquia. Hierarquia e disciplina. É o princípio basilar da Polícia Civil, hierarquia e disciplina. Então, sempre que tiver alguma questão vinculada à prova dos senhores que falar de transgressões disciplinares e fizer uma correlação de qual seria o princípio que está vinculado ou que autoriza ou que está correlacionado à apuração, à possibilidade da administração apurar uma transgressão disciplinar, é o princípio da hierarquia e disciplina. Então, é o princípio da hierarquia e disciplina que vai pautar a atuação correicional dos servidores policiais e dos servidores administrativos do quadro da Polícia Civil, ok? Essa foi uma questão da minha prova oral à época. O corregedor me questionou justamente isso. Qual era o princípio que embasava a possibilidade de atuação das corregedorias, né, na atuação correicional dos servidores? E essa era a resposta, o princípio da hierarquia e da disciplina, além de vários outros, por óbvio, né? Interesse público, a motivação, mas este é o principal. Então, a disciplina policial, ela fundamenta-se na subordinação da hierarquia e da hierarquia, né, e da disciplina, seja funcional ou seja de subordinação, para o cumprimento de leis, regulamentos e normas de serviços. O 144, o artigo 144, ele traz os princípios básicos da disciplina policial. Além de outros, além daqueles princípios tradicionais da administração pública, como a legalidade, a impessoalidade, a moralidade, publicidade, eficiência, tem alguns princípios basilares da disciplina policial. Quais são esses princípios basilares da disciplina? E o primeiro que eu falo aqui para os senhores é esse que eu já estava externando, tamanha importância dele, que é subordinação hierárquica. Esse é o principal princípio basilar da disciplina policial.
Além da subordinação hierárquica, que é o principal princípio da disciplina policial, temos a obediência aos superiores, respeito às leis vigentes e às normas éticas, a cooperação e o respeito às autoridades de corporações policiais diversas. Então, aqui entre as corporações, por exemplo, Polícia Militar ou Polícia de outros estados, todos os órgãos integrantes da segurança pública devem estar pautados por um espírito de cooperação. Apuração e comunicação à autoridade competente pela via hierárquica da prática de transgressão disciplinar. Como que funciona essa via hierárquica? Então, por exemplo, se um analista, um técnico tiver conhecimento da prática de uma transgressão disciplinar, ele jamais poderá se reportar diretamente a um delegado regional ou a um chefe de departamento ou, quiçá, à corregedoria e ao chefe de polícia. Por quê? Isso deve seguir uma via hierárquica. Então, ele deve comunicar à chefia imediata dele, que é o delegado de polícia daquela delegacia, para que aquele delegado de polícia comunique ao chefe imediato dele, que é o delegado regional, que por sua vez vai comunicar ao chefe de departamento, que vai fazer chegar pela cadeia hierárquica, né, de maneira vertical, a quem de direito. Então, se por exemplo, eu como delegada de polícia, tomo ciência da prática de uma transgressão, eu não devo me reportar diretamente à superintendência. Eu vou me reportar ao meu chefe imediato, que é o delegado regional. O meu chefe imediato, o delegado regional, vai reportar ao chefe do departamento, que vai subindo até chegar a quem de direito. Isso é o princípio da hierarquia, é a subordinação hierárquica. É um princípio importantíssimo na polícia e que, se ele não for seguido, ele causa problemas, ele gera uma punição pela falta de cadeia hierárquica, beleza? Além desse princípio, nós temos a observância das condições e normas necessárias para boa execução das atividades policiais. Temos o princípio da camaradagem e da cooperação. Então, mesmo quando um servidor estiver de folga, esse princípio da camaradagem e da cooperação, ele predomina. Se um colega estiver em apuros, é muito comum nós termos no WhatsApp grupos de apoio, por exemplo. E aí um policial coloca que está numa determinada situação, solicitando apoio, de pronto, colegas chegam para auxiliar. Qual é o princípio aqui que está vigorando nessa situação? Cooperação, a camaradagem, a cooperação para auxiliar os colegas, e ele é importantíssimo na atividade policial. Além dele, temos o atendimento ao público dentro das normas de urbanidade e sem preferências. O atendimento ao público, ele é muito importante, porque é a primeira impressão que o público externo tem da Polícia Civil, né? Então, nós temos constantemente cursos de treinamento, cursos de qualidade de atendimento ao público, cursos de capacitação e qualificação para atendimento, principalmente presencial e por telefone. Infelizmente, o atendimento ao público, ele é muito discutido ainda por condutas inoportunas de alguns policiais, né, que tratam o público aí de uma maneira, às vezes, mais ríspida e grosseira. Mas essa realidade, ela vem mudando. Os policiais estão sendo treinados e há uma melhora significativa na qualidade de atendimento ao público em geral, o que é muito importante. Para além disso, nós temos. Era esse, são os principais, né? Além do LIMP, que eu já mencionei com os senhores. Então, o principal, se eu pudesse de novo repetir um princípio para que os senhores mantenham fixado na mente dos senhores, é subordinação hierárquica, hierarquia, disciplina. É o principal, é o que pauta toda a conduta policial. Via hierárquica, nunca reportar-se diretamente aos chefes superiores, né? O conhecimento de qualquer ato tem que ser comunicado à chefia imediata. O investigador que presenciar um ato vai comunicar ao chefe imediato dele, que é o delegado de polícia, para que o delegado de polícia, então, comunique à chefia ascendente.